Pra mostrar nossa almofada, né? Que eu vou mostrar agora aqui os passos certinho pra vocês, tá? Olha só como que ela ficou, né? Eu vou mostrar aqui os detalhes certinho, né? Que até o final, como que você pode estar fazendo, ó. Que vocês vão ver o desenho, né? Ó, a gente pode fazer toda ela peludinha assim, né? Com uma linha boa, tá? Se for fazer ela uma almofada peludinha assim, pra não ter o risco de alguém sentar nela e sair tudo peludo, pelo grudado assim, né, ó, soltando os pelinhos. Então, tomar cuidado, fazer sempre com uma linha boa. E esse bordado aqui, ó, quando você faz esse bordado, ó, ele não tem risco de soltar, ele não solta pelinho. Então, você pode fazer ela toda bordada desse jeito aqui, ó, fica super lindo. Ó, o caseadinho que eu fiz ele com um picôzinho, né, ó. Então, nós vamos ver ela agora passo a passo, certinho. Tá bom? E qualquer dúvida, você deixa aí no seu comentário. Tá bom? Bora lá aprender? Bora lá, então. Beijo no coração, Deus te abençoe. Bom, meninas, ó, aqui nós acabamos de fazer, né, a nossa tela já, né, ó. E passamos o viés nela toda, ó. Vocês estão vendo, né? Aqui, ó. Abre aí, Vitória, pra nós ver aí dentro. Aí, então, mostra aí a ala aberta, ó, né, ó. Aqui o viés, né? E aqui, nós vamos fazer um caseadinho que eu vou mostrar pra vocês. Um caseadinho diferente, né? E eu vou fazer ela com amarelo, porque eu quero uma almofada bem viva, bem colorida, bem bonitona, tá bom? Nós vamos fazer o caseadinho, ó, fazer o amarelo, deixa uma ponta pra trás, né, ó. Agulha número 3 pra fazer o caseado, ó. E nós vamos aqui no primeiro ponto. Esse caseado aqui eu vou fazer diferente. Ó, a gente pega aqui atrás, né, ó. Bom, pra quem... Eu acho que todos já sabem fazer o picôzinho, né? Aqui, ó. Vou começar aqui, desde aqui no comecinho, que aqui não vai dar pra gente fazer, né, ó. O caseadinho. Então, aqui a gente fazer... Eu vou fazer um picô com 5 correntinhas. Normalmente faz com 3, né? Fazer com 5 porque eu quero maiorzinha. 2... 3, 4, 5. Eu quero ficar maiorzinha. Daí eu abraço ela aqui, ó. Dou um ponto baixo. E fecho de novo. Ixi, fiquei bem muito apertadinho. E eu vou no próximo buraquinho, ó. Tá vendo, ó? Isso, fica mais alto assim, porque é melhor. Ó. Então, agora eu vou preenchendo. Eu vou fazer 5 caseado e um picô. Ó. 1, 2, 3, 4, 5. 5 caseadinho, né? Deixa eu usar o barbante aqui. 5 caseadinho e um picô. Daí é 5 correntinha. 1, 2, 3, 4, 5 correntinha. Deu abraço aqui, ó. E dou um ponto baixo, ó. Mesma forma. Eu abraço aqui no primeiro já de novo, ó. Aí começa tudo de novo, ó. 1, 2, 3. 4, 5, aí de novo, vamos fazer o picôzinho de novo aqui, ó, tá bom? 5, daí 5 correntinhas e vira. 1, 2, 3, 4, 5, 5 correntinhas e vira e faz um picôzinho pra cima, ó.
E vai ficar desta forma aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, e vai ficando assim, ó. Tudo erguidinho. Então, a nossa almofada vai ficar linda, menina. Vai ficar chique no último, tá bom? Vou dar uma continuadinha aqui pra não atrapalhar vocês, ó. Então, vai ficar assim. Ó. Tudo bem? Bora lá, então. Como vocês veem, já terminei aqui. Fiz o caseadinho com os biquinhos assim, ó, que são os picozinhos. Então, aqui tem muita gente que faz com 3 correntinhas e faz o picozinho, né? Então, eu fiz com 5 pra ele ficar mais elevadinho assim, ó. Pra ele ficar dessa forma. Tá bom? Ó, eu terminei aqui, né, a nossa beiradinha, né? Como eu disse, aqui, ó, aqui embaixo nós não fez, né? Por causa já passamos o velcro aqui, né, ó. Então, daí não tem como, né? A gente passar por cima do velcro. Mas aqui depois a gente faz um acabamentinho bonitinho. Essa daqui eu vou riscar ela porque eu quero fazer ela desenhada. Essa aqui eu vou fazer os dois jeitinhos, o peludinho e o jeitinho que a gente aprendeu. Que é esse jeito aqui, né, ó. Então, essa almofada vai ficar mais ou menos desse jeito aqui também, né, ó. É que nem o nosso quadro, né? Ela vai ficar peludinha e... Mas eu vou fazer ela com barbante também, né? Então, eu vou riscar ela, fazer uns riscos nela assim. Que aqui é minha frente, né, ó. Foi onde eu fiz o biquinho pela frente. Então, eu vou ver, calcular mais ou menos o tanto que eu quero, né, ó. Pegar aqui e risco. Né, ó, o certo é você medir aqui, ó, o tanto que você tem aqui, pra você ter aqui também, ó. Agora, ó, como eu fiz aqui os riscos, né, ó, tá vendo, vocês estão vendo aqui, tô fazendo um jeito bem facinho pra vocês todos fazerem, né, aqui dentro desses aqui, ó, que aqui, ó, esse risquinho aqui que eu fiz tipo uma moldura, aqui dentro, eu vou fazer esse trabalho aqui do peludinho, né, agora aqui fora, vou fazer esse trabalho aqui, tá, e eu vou fazer tudo com barbante número 6, tá bom? Vamos lá? Ó, eu risquei, como que eu risco de zóio, né? Vou contando os quadradinhos e risquei, né? Então, aí a nossa almofada vai ficar lindona. Vamos começar ela, então. Bora lá! Ó, eu agora vou começar aqui o meu, onde eu disse, né, que vai ser peludinho. Aqui nesse risco e aqui nesse, né? A minha almofada, aqui é o pezinho dela, né? Ela vai ficar assim. Então, eu tenho que fazer subindo com os pelinhos ficar deitado pra cá. Bom, não pode fazer deitado os pelinhos pra lá, tá? Tem que fazer os pelinhos deitado pra cá. Esse aqui é o pezinho dela e pra lá é a cabeça dela. Aí eu começo aqui no risquinho, ó. Esse aqui é meu ponto de base, né? Onde vou começar todos, né? Ó, é aquele esquema. Faz um, pula um, é... Bom, todo mundo já sabe, né? Todo mundo já até decorou. Faz um, pula um. E vou subir... Nessa linhagem aqui, né? E tanto faz pra lá. E a gente faz sempre em cima do risquinho pra ir tampando essa tinta, né? Que depois a gente vai fazer outro trabalho, que é aquele lá com o bordado reto lá. O ponto. E agora, então, é só preencher aqui, tá bom? Então, vamos lá também, senão vocês vão cansar de ficar esperando aí. Vou dar uma adiantadinha aqui pra vocês. Olha como tá ficando, né, ó. Aqui o meu, ó. Já preenchi tudo ele, né, ó. E aquele mesma coisa, ó. Faz um, pula um, ó. Faz um, pula um. Aqui eu vou subir, né, enchendo todo esse risco e vou vir encontrar com ele aqui. O que eu tô fazendo é amarelo, ó. Olha que amarelo mais lindo, né? Muito bonito esse amarelo. E vou preencher aqui também, ó. Esse quadrado. E olha como que tá ficando. Acabei, né, no tapete aqui, preenchi todo ele, ó, como eu disse, ó.
Tomei todo. Aqui, ó, até abaixei um pouquinho mais aqui, ó, do risco, né? Porque eu vi que ia ficar mais caidinho. Vai ficar, ó, de uma controlada, né? Conforme você vai fazendo o seu, você vai vendo aí também. Agora, aqui nesse risco aqui, assim, ó, nesses... Então, em vão aqui, né? Como eu disse pra vocês, eu vou fazer com esse trabalho aqui, né? Que eu fiz o do golfinho aqui, peludinho. E aqui, só que aqui eu fiz com o fio chinilho, né? Que eu falei pra vocês, que eu mostrei. Agora, aqui, vou fazer com esse barbante aqui, que também ele é da Rufio. E ele é com brilho, ó. Né? Então, vai dar um destaque mais bonitinho, né? Na nossa almofada. Mas existe também de outras formas, de outros barbantes também, né? Que tem os barbantes diferentes, de cores diferentes, jeitos diferentes, tem com brilho também. E vai bem pouquinho o barbante, tá? Vai bem pouquinho. Então, eu vou começar... Vou começar aqui, ó. Esse jeito que nós fizemos nesse daqui, ó. Então, daí eu vou cortar o fio, como vocês sabem, né? E vou começar daqui e vou subir. Ou se vocês quiserem também, aqui eu vou fazer subindo, né? Mas caso vocês queiram, vocês podem vir de assim também, ó. Esses todos de risquinho, tá bom? Vai ficar no seu jeito, hein? No seu critério, se achar melhor. Então, agora vamos ver a finalização da nossa almofada, né, ó. Nós vamos ver os passo a passo e olha como que ficou a nossa almofada. E vou mostrar ela de pertinho aí pra vocês. Ó. Deixa eu tirar essa cadeira daqui pra mostrar certinho pra vocês. Aqui vocês veem, ó, que é uma infinidade de jeitos pra gente tá fazendo. Você pode fazer toda ela peludinha assim, ó. Ou você pode fazer ela toda assim também, ó, de uma cor só. Aqui no biquinho eu fiz o caseadinho e fiz um picôzinho nela, ó, são os picô. Tem gente que faz esses picôzinhos com 3 correntinhas, eu fiz eles com 5 correntinhas. É a mesma cor que eu coloquei aqui, eu fiz aqui nos quadrados que a gente viu fazendo desenho, né? E aqui eu coloquei a mesma cor. Isso aqui é só uma ideia pra ter uma infinidade, né? Então, você pode fazer branco, preto, rosa, lilás, azul, a cor que você quiser. E aqui eu coloquei essa cor aqui, que é o decor, só pra dar uma variada na cor. Que essa almofada tá bem brasileira, né? Bem verde e amarelo mesmo. E eu usei o amarelo, o ouro, e esse verde aqui... Opa, deixa eu atravessar aqui. Ó, é o Rufio Star. Ele é cheio de brilho, ó. Não sei se dá pra pegar aí bem, ó. Vamos ver aqui, ó. Tá vendo? Ele tem um brilho, ó. Então, tem bastante barbante que tem brilhos assim, né? Ah, deixa eu mostrar aqui dentro pra vocês verem também, ó. Ó. Tá vendo como que fica aqui lá de dentro, ó? Então, ninguém vê nada, ó. Vai pôr a almofada aqui dentro, mas tá bem feitinho também, tá? E uma dica pra vocês, quando vocês forem fazendo, assim, bordando aqui, vocês têm que tomar cuidado pra quando for pegar, não pegar essa tela aqui de trás também, tá bom? Porque senão, às vezes você tá fazendo assim, ó, e vou contar uma coisa pra vocês, que a gente tem que falar tudo, né? Dói bastante o dedo. Ainda mais quando chega aqui no meio, assim, ó, que a gente tem que pra puxar a agulha, enfiar, então, tô com o dedo bastante dolorido, porque... Como que ela vai ficando bem pesada, bem firme. Só que é uma coisa que fica bem segura mesmo, tá bom? Então, vamos colocar a almofada aqui dentro e ver como que vai ficar, né? Bora lá! Ó, tá aqui já a minha almofada. É um enxerto, né? E de que todo mundo sabe, já conhece, vê, sabe como que é. E eu vou colocar ela aqui dentro pra nós ver como que vai ficar. E essa aqui, ó, no vídeo anterior, nós temos ela certinho, passo a passo, como que vai fazer, tá bom? Se caso você não conseguiu ver ainda, eu vou deixar aí na descrição... A gente já fez uma, né? Que vou estar mostrando agora também. As duas que nós fizemos. E olha só como vai ficar nossa almofada. E como a gente passou o velcro, né? Ó. Facinho de fechar. Pode lavar também. Normal, tá? Não tem importância nenhuma. E olha só que linda fica a nossa almofada. Que coisa mais linda. Ó. Bonita, né? Essa aqui é a bordada, né? Deixa eu pegar aqui a outra
pra vocês verem, ó. A bordada. E essa aqui é a outra aqui. Ó. Caiu tudo aqui. Ó. Então, vai ficar assim, ó. As duas estão 45 por 50 centímetros, né? Essa aqui é enfeitada com crochê, com fita, né? Fita que a gente tem em casa, fita de cetim. Então, essa aqui era uma ideia só pra gente fazer, que é bem prático, fácil, coisa que a gente tem em casa, é rapidinho. E assim que é a bordada, né? Que é com os peludinhos, e você vai fazer como você quiser, né? Com o peludinho só, o bordado dela, né, ó. Que bonitinho, né? Então é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Deus abençoe a todos pelo carinho e atenção. E até o próximo vídeo, hein? Se Deus quiser e assim ele permitir, hein? Tchau!